Meu nome é Silvia Santos, sou de Ribeirão Preto e faço esse tipo de trabalho, arte brasileira. São todos criação minha e eu uso tintas bem vivas, bem berrantes, que é o que mostra a nossa luz brasileira, o nosso trabalho brasileiro. A senhora aprendeu com ele? Isso tudo é criação minha e eu sou pintora de tela. E fiz muitas telas com professores renomados. E agora parti para esse ramo de pintura. A senhora tem técnica do óleo, sobre tela? Não, não. É tudo acrílico. É. Faz muito tempo que a senhora pinta acrílico? Faz 30 anos. É. Me diz uma coisa. Senhora... Qual é o endereço, por favor? O endereço do meu ateliê é Rua Prudente de Moraes, 1209, em Ribeirão Preto. E o telefone? É 9159-3805. E os precinhos? Os precinhos são bem acessíveis, porque eu pinto muito e tenho que dar vazão aos meus produtos. A senhora já fez alguma exposição? Eu sempre faço, em Ribeirão, faço muita exposição, já fiz pelo Brasil todo, ganhei um prêmio na Bienal do Japão, já fiz exposição em Nova York e já fiz exposição na Argentina também. Muito obrigado. Boa tarde, pessoal da TV Cidade. Meu nome é Edina Neres, sou de Ribeirão Preto e eu estou aqui na Feira de Bitinga prestigiando o meu irmão, Emerson Neres, que faz essas peças. São telas com artesanato, umas peças muito bonitas, ele é de Piracicaba. E nós temos um ateliê fechado em Ribeirão Preto, na Dom Luiz do Amaral Mouzinho, 1357, apartamento 125. Telefone 3235. 1586. Você pode tanto agendar como solicitar uma visita. Estamos à sua disposição. Muito tempo ele faz esse trabalho? Ah, já tem uns 10 anos, mais ou menos. Você sabe se ele já fez alguma exposição, assim, oficial? Olha, ele começou a trabalhar com a arte, como ele comercializa mesmo, ele não teve muito tempo de expor, porque os trabalhos é ele mesmo que faz. Os nossos recortes, o recorte é tudo recorte manual, não é recorte a laser, que dá essa elegância, essa beleza para a peça, né? Muito obrigado, senhora. Agradecido. Uma boa tarde a todos vocês. Duílio Galli para TV Cidade, canal 16.